Jesus! Opa! Salve, rapaziadinha! Tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, meu nome é Luan e tá começando aqui mais um vídeo. Vixe, tô sem camisa, né, mano? Sem camisa é... Eu sou gordo? É, né? Peraí. Oh. É, eu acho que agora melhorou, hein? Uau, mas como fez isso? O miserável é um gênio! Então, rapaziada, como vocês podem ver aí, né? Vou até tirar o óculos aqui, meu cabelo tá uma... Meu Deus! Então, eu tô pra cortar ele aqui, raspar e... Mas é o seguinte, eu vou deixar ele crescer mais um pouco, que eu quero fazer uma coisinha nele que vocês... Eu acho que a maioria de vocês vão gostar. A minoria vai dizer que vai ficar feio, mas não dá pra piorar, né? Eu acho. Antes de mais nada, eu vou amarrar esse cabelo aqui, vou dar um jeito nele, né? Porque tá horrível. Eu já tô com vergonha de estar na frente de vocês desse jeito. Porque assim, né, gente? A gente tem um cabelo bagunçado, mas pelo menos uma dignidadezinha, né? Pra gravar um vídeo, a gente tem que ter. E aí? O que é que vocês acharam? Tô parecendo a Agnes, meu maior favorito. Que fofinho. Então, gente, já que agora eu melhorei um pouquinho, né, o visual ou não, né, vai que vocês também acham feio isso, mas enfim, pelo menos pra mim tá bom. Tô sozinho aqui em casa, tava ali no PC trabalhando, editando, né, e bateu aquela fome. Eu vou ali na cozinha fazer alguma coisinha pra comer, mas antes de qualquer coisa, já vai deixando seu like aí, que agora nós voltamos com força total, então toda semana vai ter vídeo meu aqui nesse canal, meu amigo. Então vai deixando um like aí, já se inscreve no canal se você for inscrito, tá bom? Compartilhe com os amiguinhos, com a coleguinha, com o vovô, com a vovó, com a tia, com o cachorro, com o papagaio, com todo mundo aí que você tiver aí proximidade, entendeu? Proximidade é pra um número bonito, viu? Vamos ali na cozinha que nós estamos enrolando demais. Avante. Nossa senhora, ataque de breu é esse aqui, mano. Tá sacado, hein? Já estou aqui na cozinha. E o que aconteceu, gente? Eu estava com fome e vim aqui ver o que tinha para comer. Só que eu ia fazer o quê? Aquela famosa calabresinha, né? Quem é cantinho aqui no canal já sabe. Mas quem não é, eu vou deixar um trechinho aí da calabresa que eu fiz aqui um dia, que não deu muito certo, né? Então dá um trechinho aí. Queimei a calabresa, misericórdia! Então, gente, como vocês viram, né? A calabresa não deu muito certo fazendo esse dia aí. Já era de madrugada. Então, uma hora dessas aqui, já eu acho que é umas 9h30 da noite. Que é, pô? Tá fazendo? Eu decidi preparar aqui uma toscanazinha. Pra quem não sabe o que é toscana, tá difícil, né, meu amigo? Você não sabe o que é toscana, também não vou lhe ensinar o que é, não. Mas você vai ver o que é, tá bom? A dica do chefe aqui, pra você que não sabe, que quer fazer uma toscana, você tem que primeiro cozinhar ela pra depois você assar, porque tem todo um preparo, entendeu? Tem todo um toque francês aí, afinal. Então, ó, já botei aqui a toscana pra descongelar, ó, tá aqui. Já vou pegar e botar pra cozinhar aqui e ser feliz, né, meu amigo? Cozinhar, porque cozinhar, eu gosto de cozinhar, pô. É bom. O cara que quer morar só, o cara que fica só em casa, ó, tem que saber se virar, né, não? É ou não é? Ai, pai, que vai ser muito, é muito chato. A bolinha, vai pegar a bolinha, a bolinha. Pega a bolinha. Aqui, ó, aqui, ó. Então, né, gente, a primeira coisa que a gente faz é o quê? Tirar aqui, né, do saco a toscana. A panela aqui agora, né, que é pra botar dentro pra cozinhar. Bicho, eu não acredito não, doido. Acredito não. Ou já começou errado, bicho. Já começou errado. Eu peguei a sacola pensando que era toscana, mas é frango. E nem tá temperado. Eu não sei temperar. O bom cozinheiro sabe temperar, mas eu não sei. Se não é a toscana, cadê essa toscana? Mas cadê o diabo dessa toscana? Aí tem feijão. Onde é que foi parar essa toscana? Agora eu saquei! Achei, rapaz. Tá aqui, meu. Agora então que eu vou botar aqui, né, pra descongelar. Pronto, gente, tá aqui, ó, no fogo agora, ó, só no jeito. Tem que agora esperar um pouquinho aí pra cozinhar, pra fazer todo o processo culinarístico. Só tem um probleminha com esse negócio aqui, porque eu não sei o momento certo de tirar ele do fogo. Eu esqueci desse detalhe. Ó o jeito que já tá aí, ó, eu acho que já tá bom pra tirar. É, gente, eu acho que já tá bom, né, então eu vou começar a tirar aqui e botar na frigideira. Eu vou cair! Eita, porra! Meu Deus do céu, meu cedo lá caiu. Pronto, já voltou. Deixa eu pegar aqui agora, hein. Quente. Rapaziada, o negócio tá inchando aqui, ó. Acho que meu Deus do céu, acho que não explodiu não. O negócio do nada começou a assar aqui mesmo, ó. Ai. Meu Deus, o negócio tá papocando. Baixar o fogo, né? É bom. Gente, e o pior que...
meu Deus do céu. Deu certo mesmo, meu pai. Pior que eu fiz, olha. Olha, não ficou até que bonitinho, gente? É o seguinte. Ficou meio parecendo que tá queimado, mas não tá queimado, tá? Isso é questão de gosto. Eu gosto assim, mas meio torradinho, meu. Olha, ó, tá bonitão. Agora aqui, ó, só pegar um pedacinho. Ei. A qualidade, viu? Ficou bom. Se o negócio tava bom, agora que melhorou. Que agora, olha o que eu fiz, olha o que eu fiz. Fiz um molhinho, gente, um molho rosé, que tá uma maravilha. Uhul. Aí aqui tá a feijoada, né, que lógico que não foi eu que fiz, com um arrozinho branco. Aí aqui tá a toscana, né, com uma farofinha. E um suquinho num copo de princesa aqui, que é a Cinderela, a Ariel e acho que a Branca de Neve aqui atrás. Pois é, o copo é da minha irmã, mas eu peguei porque foi o primeiro que eu vi. Não tem nadinha não, a princesa. Dia seguinte. Gente, agora vai ser o seguinte, eu vou fechar a porta aqui pra falar com você. Ixi. É o seguinte, rapaziada, minha irmãzinha, ela tá ali e ela fez um monte de cartinha pro Papai Noel. Ai, meu Deus do céu. Eu e minha mãe, a gente combinou de a gente sair pra ir no shopping hoje comprar um presente pra ela. Então hoje, daqui a pouquinho, depois do almoço, a gente vai estar indo lá no shopping e eu vou comprar esse presente pra ela. E no próximo vídeo, vocês vão ver ela recebendo. Daqui a pouquinho a gente tá de saída pra ir pro shopping. Vou levar vocês comigo, vocês vão ver tudinho do que a gente vai aprontar lá no shopping. E a Duda também vai, viu? A gente vai passar na casa da Duda e vamos buscar ela pra gente ir pro shopping. Letícia. Oi. Mostra aí essas cartinhas pra gente ver. É. Só um. Vai lá pegar. Deixa eu ver. Vamos ver a cartinha. Querido Papai Noel, eu quero uma logo. Ué? É. É isso aí, a carta. É. Não pede não, por favor. Só uma turinha. E a outra, deixa eu ver, ali é mais, né? É só o... É, mas tá que nem ela fez o pé no site, ela me confunde tudo. Ah, tá. Não entendi foi nada. Então tu quer uma LOL? É. O que é uma LOL? Uma LOL. Não me diga. Olha só com quem estamos aqui já, hein? Estamos aqui no shopping já, gente. Que é a bonita, né? Comprou, ó. Olha só. iPhone, fala aí. Meu presente de Natal. Ah, foi o presente de Natal, né? Quem foi que te deu? Ah, teu pai, porque eu mesmo, eu mesmo. O que eu vou dar, o meu presente de Natal, um dos, né? Porque um foi a camisa do Flamengo que eu mostrei pra vocês. Ah, não, que eu não mostrei não, né? Vou mostrar agora aí, ó. Olha que legal. Como eu falei, eu vou dar, o que mesmo? A capinha de presente pra ela. Né, linda? Tá feliz? Ei, mas tá feliz ganhando um celular novo, viu, meu amigo? O celular dela tava com a bateria viciada. Fazia 3 anos que tava com o mesmo celular, bateria viciada, o que mais? Pouca memória. Tava travando já. Um iPhone travando. Passei aí então como é que tava ruim. Ela gostou foi dessa, ó. Essa aqui é bem, bem loucona, ó. Diz que não combina o preto com essa daqui. Pode levar uma dessa. Pensa mais. Aí tá lindo. Então muda a cor, essa daí é top. Você me dá essa. Uhum. Tá? Eu tô muito feliz. Mas vai comer. Aí presente de Natal aí. Show de bola. Uma pra mim. Pega aí, meu bem. Tá pra cá. Isso aqui é igual aquela a que vem. Essa amarela aqui é louca, ó. Dá sua opinião aí, qual que eu levo? Ó, tu gostou dessa? Gostei dessa. E esse verde militar que tu gosta? É, pode ser. A minha, ó, ela já é escura, tá vendo? Então eu queria uma cor clara agora. Peguei essa daqui amarelona mesmo, achei ela linda, hein? E a rosinha dela aí no canto. E aí? É os presentes. Esta daqui é blondita, ela é mais... chique. E ela é quanto? 110. Olha. E a outra? E esta, ela é a tradicional, low surprise, tá na promoção. Todo inglês lá, né? R$ 30. É, né? Rapaz, por mim eu levava de 80, né? Que é mais barato. Duas de 80, olha, querendo me empurrar os presentes. Vou levar de 110. Ai, ela tá doida por uma low pet, mano. Ai, é? Pô, então eu levo essa que é R$ 70, pronto. Não, acabou, me dei. Não, mas de 70 é mais barato, eu levo ela. Não. Rapaz, mas e agora? É, o senhor vai me fazer levar de 110. Tem numa de R$ 70. Umas facadas aí, ó, R$ 110. A que tá mais feliz é a senhora, né? Como foi a senhora que gastou? Chega a tá sorrindo aos pros ventos aí. Gente, já estamos voltando aqui pra casa e essas duas aqui, ó. Essa aqui que tá dirigindo e aquela que tá lá atrás. Fizeram eu passar numa loja pra comprar duas camisas pra mim. Que eu não tava nem lembrando de comprar roupa pra mim, mas passei lá e comprei. Chegar lá em casa eu mostro pra vocês. Gente, acabamos de chegar aqui em casa e vou mostrar pra vocês as duas camisas que eu comprei, né? Pra passar esse fim de ano aí, o ano novo e o Natal. Vou mostrar aqui, ó.
Vai, meu bem, estica ela aí. Uma foi essa, ó. Amarelona e tal. Bonito demais. A outra aí. Essa aí é o que é? Qual é a cor? Cor de salmão, né? E é isso. Essas são as duas camisas que eu comprei aí, ó. Pra gente ter um pano Natal e outro pano novo. E também, gente, essa linda aqui. Cadê que eu boto pra aparecer tudo? Essa linda aqui, ela vai me dar um presente também, né, ó. Tá aqui, ó. Eu dando presente. O presente aí, ó. Vamos abrir aqui. Ó, já vi que é rubro-negro aqui, viu? Eita. Tá ao contrário. Ai, meu Deus do céu, tá ao contrário. Ó, toalha do Mengão. Aí tem meu nome lá embaixo. O pai me conhece mesmo, meu namorado, ó. Luan C, meu Carlos. Adorei, tá? Oh. Obrigado, tá bom. Gostei, ó. Essa é minha toalha preferida agora. Quando eu tiver indo assistir algum jogo do Flamengo e não tiver a camisa limpa, eu vou com a toalha, né, não? Conta, tu tava vestindo. É sim, ó. Eu vou com a toalha sim, entendeu? Então, gente, vou finalizando o vídeo por aqui. Espero que você tenha gostado. No próximo vídeo tem aquele negócio lá que eu falei, hein? Vou até mostrar aqui pra vocês, ó. Que eu nem tinha mostrado, ó. Mas tá aqui, ó. Abre aqui, meu bem. Aqui, ó. Esse aqui é o presente da Letícia, tá? Que eu comprei pra ela. Quando a gente chegou com o do Luan, ela pensava que era pra ela. Sim, ela... Pra vocês verem, ela tava esperando que fosse um presente pra ela, entendeu? Só que não era. Quer dizer, é, mas não é, porque ela não sabe. Mas tá aqui, ó. Já comprei. E daqui a pouquinho eu vou entregar pra ela, mas vocês só vão ver no próximo vídeo, tá bom? Então, vou deixando seu like aí se você tiver gostado do vídeo. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito, porque agora nós voltamos foi com tudo. E até o próximo vídeo. Beijão, valeu, falou e... É nóis.